tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer a slime aqui, ó. O recipiente, gente, é bem pouco. A espuma de barbear, água e sabão. Gente, não deu tempo pra mostrar pra vocês porque o tempo tá muito corrido. Aqui quem tá gravando é minha irmã, que é a produção. Gente, eu não sei se tá dando certo, eu não sei como faz essa bosta. Eu vou tirar, gente, esse daqui, porque senão atrapalha. Olha, gente, que maravilha. Gente, minha irmã foi ali na casa da avó. Tá coisando aqui. Como é que eu posso falar? Gente, eu moro em João Pessoa. Eu moro em João Pessoa. Aí, gente, né? Vocês sabem do jeito que é. Ai, vento bom. O resto abacar a casa todinha. Aí tá apoiado na estante. Segura aí. Gente, é minha irmã que botou aí. Gente, eu não sei se tá dando certo, cara. Olha, gente. Eu tenho um barbeador. Não vai mais usar. Uma barra de sabão. Não é barra de sabão não, minha amiga. Aí aqui Água e sabão. a gente vai fazer a slime. Gente, é porque minha slime é grande. Vai ser muito grande. Com certeza. Aí, né, tem que coisar muito. Isso não tá dando certo. Vai botar tudinho e vai deixar de ter geladeira. Se não deixar. Deixa eu mexer agora aí, ó. Segura aqui. Eita, vocês estão brigando com minha mãe. Olha, tô brigando com minha mãe.